acreditar. Acho que não, né? O negócio é o seguinte, está lá um sujeito feliz e ele quer enxergar as coisas através do espelho. Tem um espelho na frente dele, certo? Para eu poder determinar o campo visual do espelho a partir deste observador, primeiro, eu não posso considerar a cabeça do cara. Eu posso considerar só o olho. Né? Óbvio, isso é uma coisa óbvia. Imagina se eu tivesse que considerar o formato do observador. Ia ficar, tu ia ter que fazer um doutorado em, né, em campo visual, porque cada tipo de cabelo e de corpo que estivesse na frente de um espelho ia ser, né, visível mais ou menos a parte de trás do corpo do cara, né? Então, na hora de estudar o campo visual, tu arranca a cabeça do cara e deixa só o olho. Ali, ó. Tá vendo? É o olho do observador. Exato, uma física cruel às vezes, né? Arranca tudo, deixa o olho. E aí, cara, faz esse olho soltar raio. Faz o olho soltar um raio na parte superior do espelho e o ângulo de... é igual. Aí eu uso um macete geométrico e lá vai o raio laser disparado pelo olho biônico. Aqui outro raio. Raio laser. Reta normal. E pronto. Usou as leis da reflexão. Tudo que está entre esses raios refletidos é o campo... tudo que estiver numa região dessa é observável através do espelho. Se estiver fora, não é. E aí o aluno mais crítico, ele disse: tudo bem, achei fácil fazer. Só que a história é essa de olho soltando raio, biônico. Não, não, ninguém solta raio, gente. Mas tu imagina se eu ficasse fazendo o raio vindo até acertar o espelho no olho do cara. Então eu brinco com o cara soltar raio, porque se existe raio que vai... existe raio que volta, é a reversibilidade dos raios de luz. Então, na verdade, eu fiz uma brincadeira para estudar os raios voltando no olho do sujeito, né? Essa é a ideia. Então, se existe raio que vem, existe raio que vai. Por isso que eu tiro o raio do olho em direção ao espelho. Extremidade superior, extremidade inferior, tudo que fica entre os raios refletidos, campo visual. E futuramente nós vamos torcer esse espelho. Fazer ele convexo para aumentar o campo visual ou fazer ele côncavo para diminuir o campo visual, mas em compensação aumentar os tamanhos das imagens, né? Falta só um exemplo agora, hein? Vamos ao exemplo então para te ajudar nas questões mais delicadas dessa parte da apostila. Fala, meu querido. Como? Não, muito cedo. Eu gosto de um tempinho a mais para a galera poder praticar. É, na última aula eu dou dica da prova. Na última aula eu vou falar, olha, vai cair questões mais ou menos por aqui, para vocês não ficarem... certo? Amuniados. Que são as questões que vão aparecer no teu vestibular. Certo? Depois eu vou dar umas dicas bem legais para a prova. Ó, galerinha, o negócio é o seguinte. Eu guardo para a última aula, porque o pessoal fica bem atento. Ó, vamos fazer um exemplo aqui clássico que cai no vestibular. Quando eu fui fazer o exemplo de cabeça na outra sala, o exemplo não ficou legal. Vamos ver se dessa vez eu acerto. Alfa igual a
Usamos duas informações. O ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão e a soma dos ângulos internos dos triângulos são 180. As duas únicas informações que nós usamos para matar a questão. Tem umas 4 destas na tua apostila. Podes arriscar, né? Para ver se tu tá entendendo como é que funciona a brincadeira. Certo? Reta normal faz 90 graus, hein? Ó, galerinha! Isso aqui é 90, ó. Isso aqui é 40, que tem que ser 50. Reta normal. É que a reta normal não ficou bonita. Isso.